Aí são os grandes momentos desses jogos sul-americanos. Vocês estavam com imagens maravilhosas. E agora vamos para uma das provas mais empolgantes. Todo mundo aguardando ansiosamente. Mais uma medalha em ação nos jogos sul-americanos. É justamente a marcha atlética. Aí a competição da marcha atlética, em que nós vamos ter o Sandy Mairink, da Bolívia, o Christian Leon, do Equador, o Rafael Duarte, do Brasil, dos grandes favoritos, a medalha de ouro, o Carlos Borgonho, do Chile, o peruano Jorge Aguilar, o Eben Ezer Levano, da Bolívia, o chileno Christian Basculão, o peruano Dionísio Neira, o Vanderlei dos Santos, do Brasil, o venezuelano Filhol Bayona. Vamos lembrar aí que realmente o Rafael Duarte, do Brasil, é reconhecido como o melhor competidor desta prova. E a marcha atlética, meu caro Paulo Russo, de 10 quilômetros, que dura pouco mais de 40 minutos, o que ela tem? Ela tem uma peculiaridade à parte, né? Justamente os competidores têm que ter, pelo menos, um momento, os pés no solo. Olha aí, se houver flutuação, ou seja, ou se subir os pés, o concorrente primeiro é advertido, depois é eliminado, Paulo Russo. Você já fez marcha atlética? Olha, você sabe que, Álvaro, na minha carreira de início de esporte, quando eu comecei, todos os técnicos, todas as modalidades, como eu já falei no começo da transmissão, que o levantamento de peso é o pai do atleta e o atletismo é a mãe. Então, nós, antes de correr, aquecendo, né, a parte de baixo, principalmente o tornozelo, aquecendo a sola do pé, aquecendo a musculatura do quadril, principalmente, nós tínhamos que praticar, pelo menos por uns 4, 5 minutos, nós tínhamos que fazer essa marcha atlética, né? Que é, parece que é brincadeira, parece que é um rebolado, que é realmente, mas é uma modalidade muito difícil. É uma modalidade que exige do atleta muita atenção. Primeiro porque... Mas chega... é rebolado, Paulo Russo. Não, eu tô falando, é um rebolado, mas veja bem, e nós éramos a escola da marcha atlética diz que você tem que andar praticamente como se fosse uma manequim, né? Você vê que, olha, o pé esquerdo, direito, ando quase na mesma linha. Calma, calma, Paulo. Vamos lembrar que os marchadores, eles pertencem ao mais sério grupo de pedestres do mundo. Mas são uma curiosidade do esporte, né? E quem vê uma marcha pela primeira vez, a princípio, tem vontade de rir. Porque são muito estranhos esses movimentos feitos pelos atletas. As pernas se movendo com agilidade, a cintura oscila e os braços se agitam. E após observar de perto a marcha, que não é uma corrida, os atletas aí desses 10 quilômetros e o público acabam concordando, né? Trata-se de um esforço torturante. Afinal de contas, as regras básicas são as seguintes. Os atletas são proibidos de fazer qualquer passo semelhante a uma corrida. O marchador deve ter sempre parte de um pé em contato com a pista. E a regra diz, a cada passo, o marchador deve colocar o pé que avança em contato com o chão antes que o pé de trás deixe o solo. Durante o período de cada passo, a perna deve se estender. Olha aí, vamos para uma premiação. Premiação aí em que o Brasil realmente foi muito bem. Vamos para a competição aí do lançamento do disco. O Brasil conseguindo aí com Gustavo Gomes de Mendonça a medalha de ouro. Tá aí, recordista sul-americano juvenil, Gustavo Gomes de Mendonça, recebendo a medalha de ouro. As flores também, fazendo a festa. Ouro em para o Brasil. Em segundo lugar, medalha de prata para Herman Lauro. Tá aí, Herman Lauro, Herman Lauro. Segundo colocado, medalha de prata. E ele chegou perto no brasileiro, em 52,44 contra 52,78. Olha aí. E o bronze. E em terceiro lugar, Reginaldo de Lima Diógenes. Reginaldo de Lima Diógenes, do Brasil, com 49 metros e 33 centímetros. Tá aí, 49 metros, 33 centímetros. Confirmando aí a marca dele, né? Quem passou dos 52 só foi o Gustavo e o German.
Convidamos a todos para ouvir o hino nacional brasileiro. Vamos ouvir aí respeitosamente o hino nacional. Olha aí, Brasil fazendo ouro e bronze. Vai rolando a marcha atlética, mas é claro que o Gustavo Gomes de Mendonça conquista aí a sua segunda medalha de ouro, num resultado bem significativo nesses jogos sul-americanos. Se o William estiver perto do Gustavo, fica à vontade, viu, William? É, estou exatamente aqui com eles. Gustavo, ouro, mais uma vez o Brasil no pódio. Realmente, o atletismo fazendo bonito nos jogos, né? Graças a Deus, o Brasil está bem e estamos bem representados, junto com o companheiro do lançamento do disco aqui. E mais uma vez você fez a sua parte, né, ganhando outra medalha, né? Fiz, contando com um pouco com a sorte, mas fiz. Hoje foi mais sorte, é isso? Hoje foi a sorte. Por quê, hein? Nossa, mal, estava mal, muito calor aqui, muito, muito abafado e, sei lá, tive que tirar do, não sei de onde para lançar isso, mas tudo bem, vamos treinar aí para frente agora. Parabéns pelo ouro. E dobradinha brasileira, né? É. Foi dobradinha brasileira. Tá emocionado ou não? Não, assim, eu tô emocionado de uma certa parte, porque eu não sou dessa categoria, eu sou menor ainda, tenho um pouco ainda para desfrutar ainda da categoria juvenil, porque eu ainda sou menor. Um pouco emocionado, sim, estou, por causa que estou competindo com o Gustavo, né? Ele foi pro Mundial e tudo. Tem um argentino, foi bem, parabéns pros dois. Mas eu vou lutar e o pão eu pego ele, hein? E aí, Gustavo? Vamos pra frente, fique. O importante é que vocês fizeram a parte de vocês e ganharam mais duas medalhas pro Brasil. Parabéns, viu, gente? Valeu, obrigado. É, lembrando aí que o Reginaldo Lima Diógenes tem 16 anos de idade, né? E vai fazer 17 anos ainda esse ano. Mais dois anos de campeonato juvenis, ele é, realmente é muito jovem. E aí a sequência da marcha, né? Lembrando aí que nessa competição desses 10 quilômetros da marcha, olha só, o sincronismo, Paulo Russo, dos pés, deixando sempre um dos pés no solo, né? É, e daqui a pouco nós vamos ter aí, os juízes estão sempre cercando ali, bandeira branca é advertência, bandeira vermelha é eliminação, e o competidor pode dançar aí nessa competição. É, falar em dançar, o último colocado aqui que a gente está olhando, ele está com um estilo diferente, repara. A impressão que se dá é que ele não está cumprindo o número 165. Que é o, né? Vanderlei dos Santos, Vanderlei, do Brasil. Eu realmente, você vê, comparativamente a todos os outros, repara como ele parece que eleva mais o pé. Mas tudo bem, são estilos diferentes, os árbitros estão lá para dar uma olhada muito boa. Mas é muito cansativo. Você imagina como é que eles vão terminar. Ah, tem aguinha para eles. Ó, o Rafael Duarte assumindo a primeira colocação, hein? Brasileiro Rafael Duarte em primeiro lugar, tomando água aí. Rafael dos Anjos Duarte, que é o Rafael Duarte, já é destacado nessa modalidade aí, atleta conhecido e que realmente está no seu último ano de juvenil e com certeza a manter aí a sua performance poderá estar em ação ano que vem nos Jogos Pan-Americanos. Bom, pessoal, nós vamos dar uma olhada em outras provas que rolaram. Tem muito tempo ainda para a sequência da marcha atlética. Nós vamos conversar muito sobre a marcha.
mas tivemos grandes provas hoje, como o salto em distância feminino, duelo da Fernanda Gonçalves com a Keila Costa. Vamos conferir mais Brasil, salto em distância feminino. Essas são as competições do salto em distância para mulheres. Esta é Keila Costa, que já venceu a medalha de ouro no salto triplo. Vai aí a Keila Costa nessa competição do salto em distância. Ela que é uma atleta excepcional e é candidata à medalha de ouro. Keila Costa, um dos grandes fenômenos do nosso esporte aí na competição de salto em distância. Aliás, dentro desses Jogos Sul-Americanos, ela é o maior nome desta prova no atletismo. Já foi medalha de ouro no salto triplo. Ela que foi medalha de bronze no último Campeonato Mundial Juvenil. Uma atleta excepcional, a Keila Costa. Olá, meus amigos, nas competições de salto em distância, está aí a marca da Keila Costa, 5,98 metros. A Keila Costa que domina. Keila Costa que domina aí essa especialidade. A marca é da Jennifer Innes, o recorde sul-americano da distância com 6,34 metros. Keila Costa já tem 5,98. E olha, é marca já praticamente para garantir uma das medalhas, uma das posições do pódio para Keila Costa. Essa aí no salto em distância, Andréa Morales, é a final feminina do salto em distância. Vai aí Andréa Morales, argentina, ela que nasceu em 83, 18 anos de idade, salto queimado. Acabou encaixando mal o pé na tábua ali, justamente na execução do salto, né? Vale lembrar que nós temos aí o salto, a pedalada, o voo e o pouso. Ela que passou um pouquinho os pés ali da tábua. Vale encaixar na tábua, mas não pode passar os pés. Essa também participou das competições do salto triplo. É a Daisy Coronel. Tá aí a Daisy Coronel da Bolívia. Participou das competições de salto triplo. Tanto que a gente vai aí para a marcação justamente da tábua na caixa de saltos. Brasil com seríssimas pretensões de conquistar a medalha de ouro nesse salto em distância com a Keila Costa. Vai aí a Daisy Coronel. Foi um bom salto da Daisy Coronel ali, que conseguiu justamente projetar muito bem o seu corpo, mas no entanto a marca não é significativa. Olha, achou o pé, foi antes da linha e conseguiu aí. A Daisy Coronel acabou conseguindo aí um dos seus saltos. Vai lembrar que a Keila Costa do Brasil está com 5,98 metros, o recorde sul-americano da cidade de 6,34 metros da Jennifer Innes das Guianas. Está aí 5,14 a marca da Daisy Coronel. Vai mais uma brasileira, a Fernanda Gonçalves. Vai a Fernanda Gonçalves aí, justamente fazendo a parceria, né, com a Keila Costa. Olha aí a Fernanda Gonçalves, ela que obteve a bronze na competição do salto triplo. Keila Costa foi absoluta, né? Primeira colocada, medalha de ouro, surpreendeu a todo mundo nesses jogos. Keila Costa, que é a terceira do mundo da sua idade na competição do salto triplo mundial disputado em Kingston, na Jamaica. Vai a Fernanda Gonçalves. Projetou bem seu corpo, voou areia para todo lado na caixa de saltos em Belém do Pará. Ela só passou da tábua. A
passou direto. Que coisa, hein, Paulo Russo? Passou da tábua. É, o grande problema do salto em extensão, Álvaro, justamente essas três últimas passadas, né? Você vê que essa última passada e a preocupação de você, ao mesmo tempo, visualizar a caixa e visualizar aonde você toca, quer dizer, onde você tem que bater com o pé de apoio, é muito importante. Então, quanto mais treinada a atleta, mais facilidade ela passa. Agora, o cálculo da velocidade, mesmo que ela esteja todas as marquinhas, às vezes ultrapassa. Se ela vier muito mais veloz, ela perde a passada e não consegue bater com a perna mais forte no taco, no local de impulsão. Você vê que a velocidade, a última passada, olhando para baixo, tá vendo? Às vezes, isso aí... Estamos com as competições da marcha atlética, enquanto que você confere o melhor do dia do atletismo nessas grandes provas aí. O brasileiro Rafael Duarte continua na liderança, né? Ele que justamente é o número 164, Rafael dos Anjos Duarte. Olha aí, sendo oferecida água para os atletas. Ele sustentando aí a primeira colocação. Obrigado, tá lá o Rafael Duarte, número 165. O 212, que é o Christian Leon do Equador, na segunda colocação, mas está muito bem na prova, hein? Os três estão muito bem. E o 228, que é o Jorge Aguilar do Peru. Vale lembrar que o Rafael Duarte era apontado já como favorito aí a conquista da medalha de ouro. É um dos grandes atletas da idade, do mesmo porte do Thiago Caraíba, só que nessa competição da marcha atlética, né? E a marcha, a gente tem que falar, né, que a cada passo o marchador deve colocar o pé que avança em contato com o chão antes que o pé de trás deixe o solo. E durante o período de cada passo, a perna aí deve se estender pelo menos por um momento. E não pode flexionar o joelho, né? Isso que é fundamental. Em particular, a perna de apoio deve estar estendida na posição vertical. Por isso, Paulo, é que isso faz da marcha uma das competições mais difíceis de se julgar. Os juízes aí colocados, postados ao longo do percurso, se abaixam e às vezes até encostam o nariz no chão para detectar violações. Será que aquele atleta correu durante alguns segundos? São sutis as diferenças entre o que é legal e o que não é legal. E não são poucas as vezes em que se levantam controvérsias em torno desse evento. Aliás, tivemos na Olimpíada aquele escândalo do México, né? No último dia, os mexicanos protestando aí. Exatamente. Com relação à desclassificação do competidor mexicano, que havia faturado a medalha de ouro e viu a medalha ir para trás, né? E realmente os seis primeiros colocados sempre dão. Tem um momento que tiram os dois pés do solo, isso a gente sabe. E me parece que no Commonwealth Games, atualmente, teve também o mesmo problema. Como? Né? Aonde? Commonwealth. Commonwealth Games? Yes. Jogos da comunidade britânica? Exatamente. Teve o mesmo problema, tá certo, com uma australiana, que por algum motivo ela foi desclassificada, teve muita briga, aí tiveram que ver o videotape, se ela andou, não andou, enfim. Realmente é uma prova muito técnica e muito difícil. Olha aí a premiação do Brasil, a premiação do Brasil no 4 por 100 metros rasos. Pódio em Belém do Pará, no Estádio Olímpico. Calor fortíssimo em Belém, contrastando com o frio na cidade de São Paulo e também em Curitiba, outra das sedes dos Jogos Sul-Americanos. São os contrastes desse Brasil imenso que você tem a oportunidade de conferir por aqui. Em primeiro lugar, medalha de ouro aí para o revezamento a equipe do Brasil. Com o tempo de 39 segundos, 64 centésimos, novo revezamento recorde brasileiro sul-americano aí. Juvenil para a prova e novo recorde dos Jogos Sul-Americanos. Está aí Bruno Nascimento Pacheco, Eliezer de Almeida, Pacheco, Jorge Célio da Rocha Sena e o Bruno Jorge Alcântara Góes. Da Rocha Sena Bruno e Bruno Góes. Alcântara Góes. Aí os competidores que receberam a medalha de ouro nesse revezamento 4 por 100 metros rasos, que não teve para ninguém não. Os brasileiros bem lançados no
mostrando um grande entrosamento, foram longe. Ter um recorde, né, Álvaro? 39-17, foi isso que ele falou, né? É uma grande performance aí, hein? Marca anterior que era de... Em segundo lugar, medalha de prata para a equipe do Chile, com 41 segundos e 22 centésimos, formada pelos atletas Pablo Coutinho. E os chilenos foram, ficaram com a medalha de prata, mas eles ficaram bem distantes lá, justamente da finalização, do fechamento do Bruno Pacheco, né? O Bruno Pacheco foi impressionante naquele fechamento. Mais um beijinho, chileno. E em terceiro lugar, medalha de bronze para a equipe da Argentina. E aí a Argentina com a medalha de bronze. Formada pelos atletas Federico Sattler, José Manuel Garaventa, Pablo Matias Heredia e Sebastián Lasqueira. Sebastián Lasqueira, que é justamente o outro argentino. Vou deixar o Pablo Matias Heredia por Pablo Matias Heredia, que é o nome que estão aí os argentinos, que acabaram ficando com a medalha de bronze nesta competição do 4 por 100 metros rasos, numa grande performance aí dos brasileiros. Convidamos a todos para ouvir o hino nacional brasileiro, que voaram na pista do Estádio Olímpico de Belém. Dessa imagem bonita, empolgante dos brasileiros e a finalização do Bruno Pacheco nessa prova do 4 por 100 metros rasos, numa grande performance do Brasil nesse segundo dia das competições de atletismo desses Jogos Sul-Americanos. Que festa do Brasil, que vitória nesses revezamentos e que performance, hein? Correndo aí nesse tempo corrigido, abaixo dos 40 segundos, portanto o Brasil num desempenho notável aí em Belém do Pará. Já está aí o Bruno Pacheco, está todo mundo. Só falta o William Lopes. Aonde estará o William? Com eles, logicamente, aqui para fazer essa festa brasileira. Chegou bem nesse final da prova, conquistando essa medalha de ouro. Mais uma para o Brasil, né? É, graças a Deus, a equipe estava bem treinada aí para conquistar essa medalha de ouro. E o recorde sul-americano foi uma consequência do trabalho. Agora é lutar aí para ver nas próximas vezes aí na Olimpíada, quem sabe a gente. Aliás, quebra de recorde também, realmente vocês fizeram a parte de vocês e o Brasil ganhou outra medalha. Para vocês, esse recorde é de suma importância também, né? De suma importância, a gente já treinou muito para o Mundial e para esses Jogos Sul-Americanos e deu tudo certo aí, o recorde foi tudo de bom aí para a gente. Nada mais justo para quem trabalha, né? Vocês trabalharam e conseguiram, né? Ah, com certeza, a gente ensaiou muito para isso. Brasil fazendo a festa, medalha de ouro, pódio, um hino nacional, isso representa muito, porque é o momento mágico, o momento que vocês mais esperam em cada prova, depois de uma conquista, né? Com certeza, representa muito, não só para nós quatro, mas também para todo o povo brasileiro, né? Está torcendo para a gente, e essa vitória foi para eles.
E pensar, logicamente, em mais medalhas aí pela frente no trabalho que vocês estão fazendo, né? É, tentar trabalhar mais para as Olimpíadas, a gente vir bem aí. Se Deus quiser, né? Tá certo, então. Pessoal que fica tirando sal em todo mundo aqui. O importante é que tá tudo em festa. O Brasil está feliz com essa medalha de ouro. Estão de parabéns o Bruno, o Eliezer, o Jorge Célio da Rocha Sena e o outro Bruno, o Bruno Alcântara Góes. Álvaro José. Tá aí o entusiasmo do William Lopes, justamente com os grandes atletas brasileiros que estão fazendo a história da prova. Olha aí. Olha aí o que está acontecendo. 10 mil metros, marcha atlética. O brasileiro acabou passando para a segunda colocação. O equatoriano Christian Leon está em primeiro lugar. O brasileiro Rafael Duarte está em segundo lugar. Numa prova de muito esforço. E nós temos aí, vocês estão acompanhando o marcador, né? 24 minutos 33 segundos. Pouco mais da metade da prova foi desenvolvida. E é lógico que nós tivemos grandes momentos com relação ao atletismo nesse dia. Grandes momentos. Nós vamos conferir um dos maiores momentos desse dia em que a gente teve também, além da Keila Costa, que nós estamos acompanhando há pouco, grande saltadora. Arrebentou no triplo ontem, foi muito bem no salto em distância. Aí faltando 11 voltas na marcha atlética. Nós vamos agora para uma grande final que vai mostrar uma atleta de grande futuro. A medalha de bronze no último campeonato mundial, Juliana Azevedo. Final feminina dos 800 metros rasos. Grande prova. Vamos acompanhar. Vamos.